vezes, pronto, tá feito. Best music ever. Esquisito, por acaso. A sério. Não podes fazer nada. Ali, tipo... E ficas com a IX Infinity enquanto aquela volta ao... A sério? É, isso é que é fixe também. Parece-me errado, eles parecem-me dar a volta e que acertam e dá-se certo. Ah, porque eu tenho esta personagem. A caixa não tem um overhead.